Quatro campeões de buses na Open diferentes e o Ayrton Senna está vencendo aqui pela primeira vez a categoria 8. Uma salva de palmas para o Ayrton Senna. Comecei bem, comecei vencendo aí a primeira etapa, categoria Open, e agora dá o gás para tentar vencer aí as outras duas etapas para no final do ano conquistar essa passagem aí e para o Mental Ayrton, que é um sonho.